Vamos conferir agora a vitória do Mengão no estádio Albertão. Na tela. Aos 15 minutos, a bola balança a rede no Albertão. Em bela armação do Tiradentes, bola de pé em pé, até chegar ao camisa 10, Lucas Pedersoli. Ele só teve o trabalho de completar para o gol. Lucas Pedersoli, Tiradentes 1, Flamengo 0. O Flamengo empata no Albertão através desse pênalti em cima de Levi. André Beleza corre para a bola e faz o gol de empate do Mengão no Albertão. Flamengo 1, Tiradentes também 1. Gol de André Beleza com categoria. Mas a tarde era rubro-negra. De tanto insistir, a bola finalmente entrou. E com ele, o artilheiro Valdir, vetado para iniciar a partida por um problema de contusão. Mas entrou na metade do segundo tempo e predestinado fez o gol da vitória do Flamengo. Valdir tocando para o fundo da rede. Flamengo 2, Tiradentes 1. Placar final no Albertão.